Aí. Tá quebrado isso aqui. Fica no carro. Caramba, tô ficando de saco cheio com essa TV aqui. Aí. E aí, mano, fica metendo o pezão em cima do controle não, tio. Você vai quebrar e você vai comprar outro, viu? Quem te chamou aqui, ô? Seu gordo. Ai, comer paçoca que você ganha mais. Eu tô jogando... Que merda, mano. Olha lá, vai quebrar a TV também. Se quebrar a TV, você vai comprar outra nova. Seu beiçudo. Tem uma raiva desse beiço de linguiça aí. Cala a boca aí, mano. Vai. Me ajuda aqui então a arrumar aqui, já que vocês estão falando tanta merda pra mim aí. Pronto, já tá funcionando já. Agora tá funcionando, né? Sabe que eu cheguei aqui. Não é o que, eu sou orelhudo? Nada, eu não falei nada, tio. Vai, vamos ficar aqui na fila, fazer a fila aqui. Fazer a fila, você não chegou aqui primeiro? Lógico que eu cheguei, não cheguei aqui primeiro? Não sei. Não sabe tua uma ova. Não pisa em cima de mim aqui não, moleque. Caramba. E aí, gordão, não cheguei aqui primeiro? Que ele aqui, que o Blazer? Chegou mesmo. Cuidado com o fio aí, já ia esbarrar aqui. Já ia fazer merda já. Sempre tem um gordo pra fazer bosta aqui. Olha o outro intrometido também. Os caras são folgados. Não vem aqui não, mano. Sai daqui, vai. Vocês são mó chato, mano. Que sai daqui o quê, seu gordo folgado? Nossa, mano. Esse cara, não, sai daqui, velho. Cara chato, fica atrapalhando aqui. Só vem pra irritar a gente, mano. Nossa, eles irritam tanto vocês assim, esses carrinhos. Esses caras são chatos, viu? É que você não viu nada. Não, eles não mexem comigo não, porque eu mando aqui. Manda aqui. Como se fosse só você, né? Esqueceu dos outros dragão que veio pra cá, é mesmo, aquelas merdas encheu o seu, né? Aqueles bundão lá também não são grande coisa aqui também, não. O que você tá fazendo aí, seu gordo? Eu que vou ficar na tua frente. Eu vou ficar aqui, tio. Caramba, que merda. Abaixa esse tom comigo, moleque. Abaixa esse tom aí. Olha aí, já falei, mano. Cala a boca. Vai quebrar o controle aí, tio. Ele esbarrou no fio ali. Na verdade foi você que esbarrou, né? Foi o gordo que esbarrou no fio. Olha com aqueles pezinhos dele esquisito ali. Olha o outro de ponta cabeça aqui ainda. Vai, volta pro teu canto lá. Vem encher o saco aqui não, mano. Cuidado, vai quebrar o negócio aí. Eu avisei ainda do fio. Esse dragão folgado, esse bosta aí, mano. Cala a boca. Cala a boca, caramba, mano. Maluco folgado, encosta aí, tio. Nossa, os caras ficam quebrando tudo aqui, mano. Você cala sua boca também, que mais que você a gente não tava quebrando não, viu? Cheguei aqui você já tava chutando o controle. Maluco folgado, mano. Mano, eu não te agredi aqui não, velho. Fala abaixo, desgraça. Nossa, mano, caramba. Foi eles que começaram aqui. Cala a boca, não quero saber. Fala abaixo. Ixi, você tá gritando também? Como é que é? Vai ser meu lanche também. Minha vez. Nossa, que pressa é essa? Você tá muito apavorado, mano. Cara apavorado. Vai quebrar a TV desse jeito também. Pronto, é assim que se faz. Agora deixa que eu jogo aqui. É assim, ó. Aí você fica aqui, ó. Você pode ser a minha antena aí, já que esses orelhão aí seu aí. Ixi! Maluco folgado. Sai daí, seu carrinho ótimo de merda. Eu que vou ficar aqui jogando. O que você tá fazendo aí, moleque? Não tá vendo que eu ia jogar? Cadê o gordo? Já se lascou já pelo jeito. Já se lascou, caramba. Sai daí, seu orelhudo. Porra, mano. Que honra o quê? Cala a boca você também. Você fica cheio de ficar procurando briga aqui. Cala a boca. Cala a boca, sai daqui. Sai da minha frente, que eu vou jogar agora, que eu mando aqui. E aí, beleza? Respeita a vez dos outros também, né? Cala a boca aí também, eu sou Moby Dick. Tira essa banha da minha frente. Tô ficando nervoso aqui. O que foi que você tá olhando aí? Sai daí, deixa eu jogar aqui, mano. Que joga aqui? Vai coçar sua bunda. Ele não tem bunda, né? Ele é um carro, mano. Eu sou um carro. Cala a boca, tio. Fica no seu canto lá, mano. Só manda os outros calar a boca, você tá ficando louco? Você tá ficando louco? Você não manda aqui mim aqui não, mano. Não tem medo de você, não. Vai, você é grande, mas você não é todo mundo. Cala a boca, mano. Sai daqui. Cheio de mandar os outros calar a boca, esse gordo também, né? Fica no seu canto aí também, que seu outro folgado também. Cala a boca, você. Porra! Ele mandou você calar a boca não, mandou você ficar no teu canto. E você, te perguntei alguma coisa? Ixi!
Eu quero jogar, vocês não estão vendo aqui não? Não consigo nem me concentrar aqui direito. Ah! Que burro, velho. Aí sim. Que mané isso? Sai daí, vai. Deixa eu jogar aqui. Ah, mano, nem vou jogar mais nada. Esses caras não sabem respeitar aqui. Essa bosta. Vai, gordo. Você joga aí um pouco aí, depois você passa pra mim de novo. Passa pra mim de novo. Você já jogou? Por que você não continua jogando? É, vai demorar também. Os caras não deixam jogar. É, eu sei. É, eu sei. Você começou a arrumar confusão aqui. O que foi? O que foi? Eu não falei pra falar baixo? Hein, cacete? Sai daí. Quem vai jogar aqui sou eu agora. Vai. Você não tá nem na sua vez. Tem um monte de gente que chegou antes de você aqui. E daí? E daí que... e daí? Tá vendo, bundão? Não é o quê? Cara... não é o quê? Cala a boca, deixa aqui o controle. Peraí. Ô, rato. Tem uma cobra aqui, tem um rato ali, deixa eu ver. Vai ter que combinar a cena aqui. Não combina a cena o quê? Eu sou folgado. Seu bosta. Tá pensando o quê? Tá... Vem aqui. Você não vai jogar? Vou, mas eu tenho que ter um lanche aqui comigo. Aí, agora sim. Arruma aqui a TV aqui pra mim. Você tá falando com quem? Tô falando com você, sua besta. Pronto. Aí depois eu posso jogar? Depois você pode levar uma surra. Que gordo burro, mano. Cala a boca aí. Como é que vai ficar nós aqui? Não vamos acertar nossas contas aqui, não, seu beiçudo. Nossa, mano. Caramba, tá me tirando esses carros aqui. Você bateu em mim por quê, malandro? Você tá meio folgado também, tio. Vai, encosta aí, mano. Encosta aí. Maluco beiçudo, mano. Aí, trouxa. Aí, vai embora. Que merda.